Então, que nem estátua, né? Olha pra mim, churrasqueira. Se você levar muito valorizar tudo, então tudo. Volta eu de novo pra churrasqueira, que aqui ele dançou. Aquele filme dançou. Aqui, parceiro. Até querendo o filme aqui. Tomava Bruninha aqui. E aí? Olha lá que linda ela aqui. Vai lá, não esquece. Você vai agradecer que é pra mim, daqui a pouco. É, a tua menina. Onde que eu vou fazer? Vamos lá.